Eu trabalhei dia e noite, semana atrás de semana, para tornar meu sonho realidade. Mas eu consegui. Chegou. Reboque Tormentor. E aí, Robbie e Clary? Será que o Reboque Tormento toca forte? Sinta o grave. Sinta o grave. Eros Hammer. Bate do jeito que você gosta. Módulos Taramps. Potência e qualidade é Taramps e ponto final. Reboque Tormentor. Presidente Castelo Branco, Santa Catarina. Produção e mixagem by DJ Frequence Mix. O som que o povo gosta. Reboque Tormentor. Presidente Castelo Branco, Santa Catarina. DJ Frequence Mix. Módulos Taramps. Eros Hammer. Je suis pire à eux. Ce que tu
Esse é o DJ Frequence Mix. É só grave de qualidade. Come on. Que como to hit the spot. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Que como to hit the spot. E aí, Robbie e Clary. Será que o reboque tormento toca forte? Sinta o grave. Come on the beat, so twerking, bitch. De cópias, o mundo está cheio. DJ Frequence Mix. Ha, tem que respeitar. Peace.